desde já vou pedir o like pra vocês, vocês se inscrevam no canal, pra dar aquela força aí pra gente. Valeu, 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 brigadão, brigadão. Se aproximar dele, se tiver alguma presença por aqui, não precisa ter medo. Pronto, ó, apagamos todas as luzes. Se aproxima ali perto do sensor. Se concentra. Concentra a sua energia lá no sensor. Se tiver alguma presença por aqui. Não sei. Passou alguma coisa em alta velocidade na sua frente, ó, Paulo. Nossa. E a câmera pegou. Não sei o... De novo, cara. Você quer nos mostrar? Mas se concentra, chega aqui perto da gente. Opa, deu um estralo. Estralo na sua frente. Boa noite, boa noite. Você pode chegar aqui próximo aqui dos aparelhos nossos, o K2... Um detector de presença. Fazer algum barulho. Você não quer se comunicar com a gente? Se você conseguir se comunicar com a gente aqui por algum dos aparelhos, a gente vai ligar um outro aparelho para te ouvir. Deixa eu te perguntar, você tá com receio de nós por causa do fogo que tá ali queimando? É isso? Aqui é a sua casa e tá sendo ameaçada? Deixando bem claro, não fomos nós que botamos fogo ali. A gente também fica triste com isso. A gente chegando na cidade, a gente vai procurar as autoridades pra gente relatar o ocorrido. Mas o fogo tá controlado. Pode ficar tranquilo, não vai acontecer nada demais. The radio motor, aux input motor. Boa noite. Tem alguma presença por aqui? Acho que fala só não. Viemos aqui saber se tem algum espírito nessa represa por aqui que queira se comunicar. Aconteceu alguma coisa nessa represa? Eu não estou conseguindo te entender. Tá muito baixo.
troca a frequência, Paulo. Amigos. Boa noite, boa noite. Olá, amigos, de novo. Viemos aqui abrir um canal de comunicação com vocês. Com quem que a gente está falando? Cachoeira Paulista. Vou me apresentar, eu sou o Paulo, tá a Melissa, o Mário. Qual que é o seu nome? Não fala assim comigo. Mas o que? A gente não tá falando nada demais. Deixa eu te perguntar. Você foi algum pescador aqui? Por que você quer saber? Não esconde. Não, a gente veio aqui saber porque... Olha a situação que a gente está vivendo hoje. A gente chegamos aqui e tá pegando fogo. Sim, chama minha atenção sim, ué. Não é uma coisa normal. 64 alguma coisa. Você tá triste com essa situação? Aqui. O que que você é dessa represa? Você vive aqui? Aqui aconteceu muitas coisas ruins. Chegando na cidade, a gente vai procurar as autoridades para ver se apaga esse fogo aqui para você. Você quer que faça isso? Não deu para entender. Você falou muito baixinho. É uns negócios. Então, você falou essa palavra negócios. Então, esse fogo tem a ver com algum comércio? Alguma coisa tipo pesca e caça? É alguma coisa tipo. Travando. Boa noite, boa noite. Visível. Sim, eu estou aqui. Eu quero saber se você está visível para nós. Vinícius? Vinícius. Uhum. Quem que é Vinícius? Acontecido. Acontecido. O que que aconteceu com o Vinícius aqui? Vinícius foi o cara que viveu aqui ou que morreu aqui? Aconteceu. O que que aconteceu com você aqui, Vinícius? Vamos rodar. Aqui, perto de você com K2.
teste de fogo não tem nada a ver com vocês? Do produto. É o fim do produto. A missão, né? A missão. Mas vocês se sentiram tristes com isso? Opa, foi eu. 4. Elcio. Elcio Comércio. Falou. Transmissão. Dá uma mensagem pra gente. O que que a gente pode fazer por vocês? Igreja, eu acho. É, falou alguma coisa de rezar aqui, só que me indica quais. Cara, você me indica quais? Vem todos. E o fogo, ó, só vai lastrando. Então a gente tá indo embora, tá? A gente vai acionar as autoridades que tá acontecendo aqui, tá? Eu espero que você que mora aqui na selva, nas matas, você não fique triste com isso. Tá bem? A gente tá se retirando do local.